Fiat Palio Essence com motor 1.6 16 válvulas. É um bom negócio quando você compra usado? O que você tem que ficar de olho nesse carro? Se você está procurando um Fiat Palio, desse daqui, que são dos últimos modelos, que tem um bom custo-benefício, preço bem acessível entre os usados, fica ligado em mais um vídeo com guia de usados aqui no Autos TV, que eu vou mostrar tudo isso para você. Fiat Palio, sucesso aí da linha Fiat no Brasil, esse carro que chegou em 1996, e ele teve, na verdade, duas gerações, né? Essa é a segunda, foi a que durou bem menos tempo, né? Ela durou só 6 anos. E é um carro que hoje no mercado de usados você encontra ele por um ótimo custo-benefício. Mas vamos falar um pouquinho do que ele tem, o que ele não tem, quais são os pontos positivos e os pontos negativos desse sucesso de vendas da Fiat. Essa versão que eu estou mostrando para vocês, ela tem o pacote SP, que era um pacote com vários itens de conforto, ó, tem até um embleminha específico dessa versão SP, e já é um representante aí dos últimos Palio que foram vendidos, fabricados aqui no Brasil com baita sucesso, né? O carro que durou 21 anos na linha de produção da Fiat, teve as suas duas gerações e essa é uma das últimas, né? É um carro com principalmente bom custo-benefício, você paga barato nele e é um carro com uma manutenção com um custo baixo comparada com os carros do mesmo segmento que tem hoje, né? Ele também tem um outro destaque, uma boa altura em relação ao solo, não é um carro baixo, não é um carro que raspa com facilidade, então você vai ter bastante conforto de rodagem, né? Esse aqui tem roda e pneu aro 15, e o conjunto dele mecânico é o motor 1.6, já é o e-torque 16 válvulas. Vamos falar um pouquinho dele? Família 1.6 e 1.8 e-torque, né? Esse motor foi introduzido ali na Fiat entre 2011 e 2012, no começo com a Palio Weekend, né? Lembra dela? Depois com a Strada, com o motor e-torque, mas principalmente lá era 1.8. No Palio, principalmente, foi feito com o motor 1.6, que é o motor e-torque. É um motor que se difere aí de outros porque ele não usa correia dentada, é um motor com corrente. Acionamento de corrente, conceito bem moderno até para a época, né? Hoje já é um pouquinho mais antigo. É um motor então de base antiga, 16 válvulas, que melhora a resposta e a manutenção dele não é cara, não é complicada. E principalmente 1.6, se você comparar com 1.8, que é um motor que usa até hoje no Renegade, por exemplo, em vários carros da FCA, até na Toro, é a mesma base desse motor aqui e ele tem um consumo relativamente bom na cidade, mas na estrada ele é ótimo. Na estrada esse motor aqui chega a fazer uma média de 15, 16 km por litro, dependendo do pé do motorista, é claro, né? E uma coisa que chama muita atenção quando você vai procurar um Palio 1.6, 16 válvulas para comprar, em relação à manutenção. Ele tem um motor intermediário, porque não é 1.0 e não é 1.4, mas também não é um motor grande e gastão. Então você vai ter realmente um carro ali na média, na medida, para usar na cidade e eventualmente para a estrada, ele é muito bom. Mas uma coisa que eu queria chamar a atenção para você que está procurando um Palio, no destaque, né, é como os nossos carros estão ficando simples e caros. Se você olha o Palio dessa época aqui, por exemplo, ó, manta de isolamento, e aí uma coisa que difere muito já no novo, no Palio, né, dessa época, que a Fiat chamou na época de novo Palio, perfil do acabamento, né, como o acabamento era legal desse carro comparado com hoje, ó, um banco mais largo, um banco com tecido de boa qualidade, tecido nas portas, e esse pacote SP era bem completo no carro, ó. A gente tem aqui na parte interna, ele tinha, deixar aqui iluminado, na parte interna do Palio você tinha primeiro um acabamento que era bem esportivo para a época, ele não é aquele plasticão, é um material de boa qualidade, né? Saídas de ar bem grande, generosa, essa versão aqui tem ar e tem direção hidráulica, ele já tinha computador de bordo, né, que era digital, vou ligar aqui o carro para mostrar para vocês. A chave já presencial, inclusive essa chave a Fiat continua usando em alguns modelos, ainda usa. Você liga o carro aqui, você vai ter
Os mostradores bem tradicionais, né, todos analógicos, mas tem o detalhe aqui do computador de bordo. Ele tem até uns alertas, né, de porta aberta, mas é um carro legal. Isso aqui, o acabamento tem um pouquinho de desgaste, mas já é um carro com bastante tempo de uso, né? Aqui você tem o som com MP3, na época era uma novidade, né, com MP3, não existia ainda USB, você tem que adaptar, mas é um rádio bom, de boa qualidade também, e ele já tinha Bluetooth, o que é também útil para hoje em dia. Conecta o celular, você pode usar. Ar-condicionado, manual, mas gela muito bem, porta-objetos, né, e o câmbio do carro, o câmbio tradicional de 5 marchas, que é o câmbio que se usa até hoje na linha Fiat, com esses engates longos, né? Mas é um câmbio que não dá trabalho e não dá manutenção também. Essa versão chama atenção por uma coisa, ela já tinha airbag, 2 airbags. E aí vale o alerta, o primeiro alerta. É um carro que geralmente dá uma luzinha de alerta do airbag, aí você precisa substituir o sensor. Afinal, se você não aciona, não tem por que você fazer um conserto no airbag, mas a luz que acende é uma falha no sensor e aí você acaba tendo que substituir. O espaço traseiro também é bom, isso não mudou muito no Palio ao longo dos anos, né? Ele tem espaço bom para os passageiros, aquele recurso que a Fiat sempre usou, que o banco é um pouquinho mais fino e ele aumenta a capacidade aí de espaço na traseira, tem inclinação boa no banco, ou seja, toda a família vai bem. Outro detalhe, ó, aqui todos os vidros são elétricos e tem tecido nas portas, inclusive na traseira. Tá bom, vai, eu sei que você está querendo saber quais são os problemas que o Fiat Palio tem, quais são os itens que você tem que ficar atento na hora de comprar esse carro ou quando você vai olhar na loja ou na casa de alguém, um usado. O que você tem que olhar? Quanto vai custar a manutenção desse carro? Vou pedir para você se inscrever no Autos TV, deixar seu comentário e seu like, hein? Aqui vai um alerta bem importante, tá? Em relação ao óleo desse carro. Ele é um motor 1.6 16 válvulas, mas nessa geração ele não tem nada a ver com o motor 1.6 16 válvulas da década de 90. É outro motor, outra coisa. Então ele não usa óleo 20W50. Pode, na verdade, trocar de toda, de qualquer marca, desde que seja com a especificação certa. Tá aqui, ó. Selenia é o óleo que a Fiat recomenda para você lubrificar o motor do seu Palio com o motor 1.6 e-torque. Fica muito atento nisso e lembra que não existe óleo de 5.000 km, óleo de 10.000 km. Existe o óleo certo para o carro. Então, fica ligado nisso. Não vai vacilar, porque se você tiver que abrir o motor, com certeza vai custar bem caro isso. Voltando a falar do motor, só para a gente fechar o assunto motor, não vai te dar muito trabalho desde que você faça a manutenção preventiva, como é todo o carro, né? Esse carro aqui está à venda na Auto M Veículos, né? Uma loja aqui da Zona Sul, na jornalista Roberto Marinho. Tem os contatos aí, eles fazem uma revisão completa no carro, de tudo, te dão garantia do carro, então você pode ficar tranquilo em relação a isso. No motor e torque, você tem que ficar bem atento, é sempre a manutenção de óleo, de filtro, vou mostrar os custos de cada coisa para vocês. Um dos problemas que muita gente relata, né, é um probleminha no condensador do ar-condicionado, que você ele acaba tendo, dando algum probleminha ao longo da vida. E aí outro problema é aqui, ó, no reservatório do líquido de arrefecimento. Muita gente reclama que ele acaba estourando nesse gargalinho aqui. Você vê que esse daqui, na verdade, já foi, pelo visto, substituído, ó. Esse reservatório aqui, ele é novo, ele foi trocado. É uma peça barata, isso aqui custa R$50, a mangueira R$35. Mas se você vai vistoriar um, vai direto aqui e vê se ele tá íntegro, se ele tá inteiro. Por quê? Se ele estourar e você tiver em movimento, continuar andando com o carro, não perceber, você pode ter problema no radiador e também no motor, caso o carro pare. Mas é um motor realmente de manutenção baixa, a corrente é interna, não precisa trocar a correia dentada, então é um motor realmente muito eficiente com relação a isso. E eu deixei as luzes acesas do Palio porque uma das reclamações aí que eu vejo muito pela internet é que é um carro que tem algumas falhas elétricas, luzes que às vezes queimam, principalmente na traseira, e olha que isso é uma falha crônica de carros da Fiat, porque até hoje eu fiz o vídeo da Toro, baita sucesso de audiência, e muita gente reclama, luz que queima, e outra reclamação que é recorrente, borrachas do acabamento que se desgastam rapidamente. Então você vai vistoriar um, vai olhar, ver como é que tá a borracha, essa aqui tá novinha, né? Não sei se foi trocada, mas você tem que ficar de olho no estado dessas borrachas aqui, porque senão entra poeira,
entra sujeira dentro do carro e não é nada legal. E essa é uma outra reclamação que as pessoas fazem por conta do desgaste das borrachas, né? Outro item interessante para você ficar de olho é em relação à suspensão. O Palio sempre teve um probleminha crônico, que é uma coisa besta, mas ele sempre apresentou esse problema, que é o pivô da suspensão, né? O pivô, que é uma das partes de sustentação debaixo do carro, ele geralmente quebra, não dura muito, e isso acompanhou a vida inteira do Palio. Uma coisa muito simples. Nesses motores 1.6 e 1.8, outra coisa que precisa ser trocada é o atuador hidráulico da embreagem, que é uma peça meio cara e ela que deixa a embreagem macia para você pisar. Ele geralmente dura pouco e acaba falhando e você tem que trocar, e é uma peça que não custa caro. No motor 1.4, no motor 1.0, não tem atuador eletrônico, hidráulico, aliás. Então é só nos motores 1.6 e 1.8. Então vamos lá, cesta de peças do Fiat Palio, dessa versão aqui que é a Essence 1.6, 16 válvulas, motor e torque. Essa falha do pivô que eu falei, o pivô é barato, R$60 cada um, se você tiver problema com um, vale a pena substituir o parzinho, R$60 cada um. Bandeja, que é um item que está ali fazendo parte do sistema de suspensão, são R$140 cada peça, R$280 o par. Troca de óleo e filtro, considerando o Selenia, que eu falei que é o original desse carro, que é o recomendado pela Fiat. Mais ou menos, óleo e filtro, R$170. Embreagem desse carro é um item que não custa muito. Kit de embreagem desse carro, R$260. Não é uma peça cara, né? Amortecedor também é uma coisa que não é caro nesse carro. Mais ou menos, uma peça de boa qualidade, nova, nada de recondicionado, pelo amor de Deus. De R$1.100 a R$1.300 os quatro amortecedores. Velas e cabos, R$97, inclusive da Marelli, que é uma boa marca, ou então R$120 da Fiat original. Os cabos, quatro cabos e as quatro velas. Como você vê, não é um custo de manutenção de assustar, não. Uma dica final, né, para o Fiat Palio. Se você está procurando um para comprar, dá uma olhadinha se ele tem esse Kit SP, que era a versão mais completa com motor 1.6. A diferença entre o carro usado, né, como ele já tem bastante tempo que saiu de linha, não vai ser praticamente nada, e você vai ter um carro bem equipado, direção, ar-condicionado, computador de bordo, vários itens que muitos carros de hoje em dia não estão vindo mais de série. E é isso aí, eu espero ter ajudado você com essas dicas a respeito do Fiat Palio, carro que, como eu falei, fez muito sucesso na marca Fiat, é um carro muito fácil de você encontrar no mercado de usados, com uma manutenção que custa praticamente a mesma coisa de um carro 1.0, mas nesse caso ele vai te entregar um motor 1.6 mais potente, com um consumo de combustível que não é alto, e um carro viável para você ter hoje no dia a dia, pagando um precinho muito menor do que os carros zero quilômetro de hoje. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê mais em outros guias de usados aqui no Autos TV. Não esquece de se inscrever no canal, deixar seu comentário, seu like. Obrigado e até o próximo vídeo.